Então, passando aí pra dar ideia pra molecada aí, nós estamos gravando nosso vídeo de rotina. E você, Cassiano, tá morando lá no Mucu? Como é que chama lá? Moço Santo Antônio, lá é bom, Zé. Não voltei lá depois, rapaz. Vai estar lá mais, Zé. Ah, velho, 22, fala pra nós ir lá. Pega o pau aí, vai pra torrando com nós aí, Renato, né, Renato? O moleque cresceu, virou homem, com muito talento, sempre muito talento. Representa, amigos, né? Representa bem a quebrada, né? Representa, é um dos orgulhos que a gente tem aqui hoje, cara. Vai crescer muito mais, Deus é bom, e ele é filho dele, e ele sabe disso. Qual que é o seu nome? Wilson. Wilson da Pedreira, Wilson. Pedreira, sempre a Pedreira. Diretamente produzido com o QDC Beats. O que acontece, mano? É, vocês viram aí a arma, viram suporte de droga, essas paradas aí. Só pegar mais quatro aqui e colocar a suspina. Ah, tá ligado? Então, você. E aí? Nós estamos gravando o filme. Pera aí, a mulher assustou ali. A mulher assustada. A mulher assustou de baixo aqui. É clipe! É música do Marinho, pode ficar tranquilo. Vocês podem ir até lá. Graças a Deus, tudo certo, MC. Graças a Deus. Sem acidente, sem nada. Foi bom. Gravando. Salve, salve, rapaziada. Meu nome é Raul. Eu sou tatuador. Trabalho como tatuador tem 2 anos. Meu interesse pelo grafite começou bem antes da tatu, fazia uns desenhos e tal. Depois meu mano Dark me ensinou a fazer os grafite, o grip também. Eu comecei a interessar, mano. Hoje a gente tá fazendo um projeto aí pro mano Renato M22, que é a estrela que a gente fez na parede pra aparecer na quebrada dele aí. Isso é só pra mostrar pros moleques, mano, que não compensa. Ao longo do filme, você vai ver que os moleques estão morrendo, os moleques entram na vida do crime querendo ostentar dinheiro, fama, mas no final de tudo, mano, ó, vira uma guerra sem fim. Aí, pode sair. Troca. Pode ir, mano. Chega, menor. Pera aí. Quem tá tirando pra trás? É, tem pregar fogo pra trás. Aí de onde é que você corta a loja? É, ué. Só o bonde. 244 na veia. 244 online. Então é isso mesmo. Aqui tá o JM Sensei aqui, meu camarada. É tudo nosso, tamo junto, Sensei. A tropa, mano, é a tropa, tá ligado? Quem é que pega, mano? Demorou. Vamos botar o CP pra todo mundo ver que é tudo nosso. Pedreira, pode crer, é lugar bom de se viver, pô. Tá ligado, mano, tá ligado? Tudo nosso, tá ligado? Oi, Fidel! Dá um papo pra molecada aí que tá crescendo, pros moleque que tão envolvendo. É tudo ilusão, mano. Deus é mais. Forte abraço do 22, é nóis. Acompanhe aí, rotina, é nóis.